Como já era previsto, Manchester City passou sem dificuldades pelo Real Reds lá do Japão na semifinal do Mundial de Clubes e agora vai jogar a grande final contra o Fluminense na sexta-feira. O jogo vai começar às 3 horas da tarde do nosso horário aqui. E um duelo que antes só era possível no videogame, agora é real. Manchester City contra o Fluminense na grande final. E a vitória, que foi por 3-0, poderia ter sido aí por uns 6-0, 5-0 talvez. Porque o time do Real Reds, como eu já vim alertando aqui, não é um time que ofereceria dificuldade alguma para o City, por questões técnicas mesmo. Mas se o torcedor tricolor que assistiu esse jogo aqui ficou meio preocupado assim com o City, saiba que a melhor notícia do dia não foi a vitória do City ou uma possível derrota, mas sim, pro torcedor do Fluminense, a ausência de 3 jogadores na final. O primeiro, Kevin De Bruyne, já se esperava que talvez ele não jogaria essa semifinal e a chance também de não jogar a final era grande. Então o craque, para mim, o melhor jogador em questão técnica do time do Manchester City, o Kevin De Bruyne, a gente já esperava ali que ele fosse ficar de fora. Agora, o Haaland fora do Mundial de Clubes foi demais. Além dele, o Doku também, que joga ali na ponta esquerda, que faz uma fumaça danada, consegue costurar, consegue furar os bloqueios que provavelmente o time do Fluminense faria se ele tivesse por ali. E sem falar no Haaland, que provavelmente, na minha visão, é o melhor jogador do mundo atualmente. E agora o Fluminense, o torcedor tricolor, falou que ligou a televisão para assistir o possível adversário de hoje, se deparou com uma notícia dessas. O melhor jogador, o Haaland, além do Doku, que também é titular, e o Kevin De Bruyne, que tinha a possibilidade dele jogar, estão fora do Mundial de Clubes. Esse é o melhor reforço para o Fluminense na final. Bom, e o jogo do começo até o final só deu Manchester City, foi em ritmo de treino. Eu percebi que na cara dos jogadores ingleses já não tinha lá aquela vontade de estar ali presente. Afinal de contas, o Mundial de Clubes é justamente no momento em que a Premier League está mais pegando fogo. E se você não sabe, os ingleses não ligam muito para esse tal de Mundial de Clubes. Eles até gostam quando entram em campo, como foi o Liverpool em 2019, como foi o Chelsea contra o Palmeiras, nesses últimos duelos aí recentes. O Liverpool lá atrás contra o São Paulo também, mas o Mundial tá longe de ser prioridade para eles, que priorizam muito mais a Premier League e a Champions League até no mesmo nível, tá? Mas o Mundial de Clubes é até abaixo das Copas. Então o time entrou lá com aquele ritmo de férias, ritmo de jogo treino, no primeiro tempo explorou muito ali pelo lado esquerdo com o Grealish, foi praticamente o primeiro todo com bolas sendo viradas da direita para a esquerda ou do meio para a esquerda, sempre ali com o Grealish, que travou o duelo interessante ali com os marcadores japoneses. É a principal dificuldade que os europeus têm quando enfrentam uma seleção asiática, principalmente, aliás, especialmente a do Japão, é justamente isso, né? Os alemães sofreram com eles na última Copa, que essa questão da disciplina japonesa, eles são muito aplicados na marcação, lá na frente não espetam tanto, pelo menos esse time do Real Reds, mas eles são muito chatos na marcação porque são disciplinados e não se entregam nem quando levam um gol. Mas esses gols foram saindo. Primeiro com o Matheus Nunes, que eu acho que poderia ter aparecido muito mais no primeiro tempo. Não sei se por questão tática ou porque realmente ele mesmo não estava entrando em campo. Mas aí o gol saiu, uma jogada dele pela direita que bateu cruzado e o zagueirão ali deu um carrinho e meteu o gol contra. E esse primeiro tempo foi tão desigual que o City chegou a ter mais de 70% de posse de bola. Já o segundo tempo não mudou muito não, a diferença foi que o City começou a finalizar mais e entrar mais dentro da área com muita facilidade, tá? E aí o Kovacic fez logo o primeiro gol achando um espaço ali raro no primeiro tempo, no segundo o Kovacic já achou com um passe, se não me engano, foi do Walker, já marcou logo 2-0. O Bernardo Silva, depois de um rebote num chute do Matheus Nunes pela esquerda, marcou 3-0. Daí o Guardiola resolveu mexer um pouquinho, né? Entraram em campo ali o William Álvares, o Bob, também o zagueiro Guardiol, sangue novo, ou então poupando os jogadores, né? Já que tem uma final, um jogo contra o Fluminense provavelmente vai ser bem mais difícil do que esse aí, impossível ser mais fácil do que esse. E a partir daí o jogo virou treino, virou realmente um jogo treino, sonolento até para quem queria um futebol um pouco mais de velocidade, mas esperávamos que seria mais ou menos isso aí que aconteceu. Eu acertei o placar, falei no último vídeo que o jogo seria 3-0, falei que os 3 gols sairiam no segundo tempo, mas daí saiu 1 no primeiro e 2 no segundo tempo, mas isso aí é de menos. Quero ver acertar a final agora no jogo entre Fluminense e Manchester City. Se arrisca aí, coloca um placar aqui nos comentários. Vou chutar aqui, cara, pra mim o City vai ganhar esse jogo, tá? Pra mim vai ser 2-0. Talvez um gol no primeiro tempo e o outro já no final. O Fluminense vai dar um susto ali no City durante uma parte do segundo tempo e aí vai tomar o segundo gol no contra-ataque, 2-0 City. Essa é a minha opinião, tá? Então coloca, arrisca um palpite aqui nos comentários. O que o Fluminense... Eu ia fazer essa pergunta, tava aqui, né? O que o Fluminense tem que se preocupar? Cara, eu falei isso do último jogo do Flu contra
O Al-Ahly dei ali pelo menos 2 pontos que o Fluminense tinha que se preocupar. Mas contra o City eu não tenho como responder essa pergunta, né? Com que o Fluminense vai ter que se preocupar? Bom, o Fluminense vai ter que se preocupar em tentar fazer o seu jogo, porque se ficar só nessa aí de se retrancar, vai fugir completamente da característica. E pelo que o Diniz vem apresentando na sua carreira, ele não vai fazer isso não, tá? A expectativa é de um jogaço aí, talvez um dos melhores da final. A última final do Mundial de Clubes foi Real Madrid 5-3 no Al Hilal. Será que essa final aqui pode superar esse número de gols? 8 gols em uma final? Bom, tudo é possível, tá? Se gostou do vídeo, deixa o like maneiro. Segue o Planeta Futebol Clube. Se você não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva aí. Aciona o sino das notificações. Se não me conhece no Instagram, procura lá Planeta Futebol Clube. Tenho certeza que você não vai se arrepender. Navegue nas nossas playlists aqui também do Planeta do PFC, né? Tem essa playlist aí do Mundial de Clubes que eu vou deixar como sugestão aqui no final do vídeo. Eu vou ficando por aqui, valeu e até a próxima.